Fala, meus lindinhos, como vocês estão? Sou Hades, estamos de volta para mais um vídeo. No vídeo de hoje eu quero falar aqui algumas coisas sobre Starfield que eu gostaria de saber antes e que vão te ajudar aí se você está começando o jogo. São dicas bem rápidas e que são bem bacanas, muitas delas provavelmente às vezes você pode já estar um pouco avançado e não saber algumas delas, inclusive. Vamos falar então dessas diquinhas aqui, lembrando, se você quiser participar para concorrer ou um valor do PS5 ou PS5, e também há um Switch Lite, acessa o primeiro link aí na descrição para vocês participarem. Muito rápido e fácil. E vamos comigo para este vídeo, beleza? Bem, a primeira coisa é o peso. Vocês sofrem muito com peso aqui nesse jogo. Você vai sofrer muito com peso nesse jogo. E, né, eventualmente você já tá com um personagem cheio. Mas, né, uma das formas de você mitigar é você transferindo ali parte das suas coisas que você pegou para sua nave, né? Isso daí é bem útil. A nave tem um compartimento de carga bem maior aí, e você pode fazer upgrade nisso também, comprando mais peças para a nave. Mas uma coisa que você pode fazer é transferir coisas para a nave a uma certa distância. Até 250 metros você pode abrir o menu, mas para isso você tem que abrir realmente o menu, né? Se você só entrar no menu de itens, você não vai conseguir transferir nada. Mas se você abrir o menu e vir aqui em nave, né? E na nave que tu tá usando, você vai apertar compartimento de carga aqui embaixo. Você vai conseguir, ó, pegar coisas da nave ou depositar coisas do seu inventário, tá? Então você vai poder fazer isso daí até 200, mais ou menos, 250 metros de distância que tu tiver da nave, né? Acima de 250 metros, infelizmente, você não vai conseguir mais fazer isso, né? Mas é algo bem, assim, útil, porque você não precisa necessariamente, né, colar ou entrar na nave, no compartimento da nave. Só tu chegar bem pertinho dela ou tá do lado dela que você vai poder fazer isso. Eu acho que isso é bem bacana, né? Mas, caso você seja o cara igual eu que não tá nem aí pro peso, né, e quer colocar um peso absurdamente, nunca fica pesado no jogo. Se você tiver no PC, você pode fazer apertando aspas simples, né, que fica embaixo do ESC, né, você vai abrir o console. Entretanto, você pode perder, lembrando aí, os achievements do jogo, as conquistas, se você fizer isso aqui. Então, né, você aqui nos consoles, né, você vai fazer o quê? Você vai digitar player.7av carry weight e o valor que você quer. Você pode colocar valores infinitos aqui se você quiser, né? Mas caso você queira, sei lá, ter um pouco mais de espaço no inventário, mas ainda assim tem um gerenciamento, coloca um número mais baixo, tipo, vê quanto você tem e coloca o dobro ali, né? Aí você ainda vai ter esse gerenciamento, né? E você não vai ficar com o inventário infinito. Mas se você quiser, você pode fazer isso. Infelizmente só funciona no PC. Entretanto, se você por acaso tiver um computador nem que consiga abrir, se o seu computador conseguir abrir Starfield, mesmo que esteja rodando a 5 FPS, você pode, né, usando o Xbox Play Anywhere, sincronizar os saves. Então você abre sua conta da Microsoft, abre e baixa o jogo no seu PC e seta esse comando salva, e provavelmente quando tu for pro Xbox você vai estar com isso aqui aplicado. Eu acredito que isso funciona, eu não testei, mas eu tenho quase certeza que funciona. Eu fazia isso no 360 no Skyrim, né, só que usando pendrive para mudar o save, trazer o save pro PC, e funcionava. Então eu acho que vai funcionar ainda, né, se você fizer isso daqui. Os saves sincronizam ali na nuvem, então eu acho que vai funcionar. Você pode fazer esse teste aí caso esteja nos consoles, tá? Mas enfim, você pode ficar com peso infinito, mas essa é uma forma de gerenciar o peso, você indo na nave ali, por exemplo, né, e depositando ele a uma certa distância, que fica um pouco mais prático. Bem, perks, né, a gente vai lidar com perks no jogo, que são várias ali pontos e coisas que a gente pode colocar e vai evoluindo nosso personagem. Tem várias categorias de perks, e aqui vão alguns perks que eu particularmente acho bem essenciais. O primeiro, sem sombra de dúvidas, é esse aqui, ó: treino de mochila propulsora. Senão você não consegue usar a mochila propulsora. No início do jogo eu falei, ué, por que que eu não tô conseguindo usar o jetpack, cara? E aí eu tinha esquecido que tem um perk disso. E se você não tá usando jetpack, é por causa disso. Você precisa ter ele, né, no nível 1, já basta, né? Se você quiser mais, mas até por enquanto não vejo necessidade de upar isso aqui, não. Nível 1 já é o suficiente, mas é, tipo, essencial. Você tem que ter isso aqui, cara. Não dá pra viver sem isso aqui, não. Segundo perk que eu acho muito interessante é o perk de segurança, que basicamente vai deixar você abrir travas, né? E você vai evoluindo as travas que você pode abrir, né? E tem muitas travas que você encontra lá que tá nível mestre, você tá doido pra abrir, você não consegue ainda. Isso aqui é um perk bem essencial. Na sua exploração você vai estar
constantemente utilizando para poder pegar mais recompensas. Então upem, e sempre que der, upem até chegar pelo menos no nível mestre, né? Que você vai conseguir abrir todas as travas que aparecerem ali do jogo. Eu ainda estou no nível 2, mas é essencial também. Outro perk que eu particularmente acho muito essencial é o de persuasão, tá? O persuasão me ajuda muitas vezes a passar de situações ou quests que você não vai precisar lutar e você vai conseguir passar na conversa, né? Você pode salvar antes e tentar persuadir várias vezes até você conseguir, caso você ache isso interessante. E você vai, tipo, usar muito no seu jogo isso aqui em diversas situações. Então é algo que você vai estar, cara, sempre usando. Outro que pode ser um pouco mais opcional, mas que eu acho bem bacana também, é o roubo. Você pode furtar alvos, né? E você pode aí ter mais chances, inclusive, de fazer isso conforme você aumenta os níveis. É muito bom para diversas situações, até resolver algumas quests ou pegar alguns itenzinhos de NPC, né? Basicamente, esses são os perks que eu mais recomendo para vocês pegarem, tá? O resto vai de build, vai de gosto, mas esse aqui eu já achei, assim, os mais essenciais até agora e que eu estou sempre utilizando. Bem, nós temos os entrepostos, né? Quando a gente tá num planeta, por exemplo, procurando coisas, procurando recursos, né? A gente vai encontrar alguns recursos que a gente vai poder coletar do chão. E aí que o entreposto entra em ação, né? Você vai poder colocar um entreposto no local, né? Este entreposto, você vai ali poder colocar extratores, né? A gente tem extrator de água, no caso vai depender do planeta, né? No caso aqui a gente tem extrator de água, flúor e outro extrator de água, porque esse planeta só tem esses recursos, né? E aí você vai colocar esse extrator, né? E você vai poder pegar esses recursos em questão. Entretanto, precisa de energia para isso, né? E sempre você vai ter que colocar ou uma matriz solar, ou enfim, né? Vai depender muito do planeta e você vai ter que colocar esses recursos e vai ter que bater ali a energia necessária. Ficando ali embaixo, sem estar vermelha, porque você tem energia, e ele vai começar a extrair os recursos, né? Só que tem uma coisa bem interessante sobre isso aqui, é que, por exemplo, esse recurso, ele vai gerando de tempos em tempos. Então, você às vezes vai, viaja pelo jogo e tal, volta aqui e vai ter um recurso pra você pegar. Mas olha que legal que tu pode fazer. Você abrindo o seu entreposto, né, indo no modo construção, você tem várias opções aqui de coisas. Uma dessas coisas que você tem opção são ali móveis, né? Você pode ter uma cadeira. Então você coloca uma cadeira aqui, né, nos móveis ali. Tu vai sentar na cadeira, né, tranquilamente, na alegria de viver, e você simplesmente vai esperar um pouquinho, pode ser umas 3, 4 horinhas ali, e esperar. Você vai ficar tipo olhando o negócio coletar recurso, né? Ou esperar leva alguns segundos, por exemplo, ó. Você vai esperar alguns segundos, depois tu vai sair da cadeirinha, e quando você olhar, sim, o recurso vai ter pego ali, né? E você pode esperar mais tempo, porque ele vai pegar o máximo ali, tá? Então, você vai poder fazer isso aí, é muito bacana, né? Você vai ter muito recurso pra você pegar sempre que você esperar. Então, se você tiver com falta de recursos, né? Ao invés de você ficar parado lá, você pode colocar um banquinho e esperar, e você vai conseguir coletar aquele recurso. Outra coisa que a gente pode fazer, por exemplo, é que depois que você extrair o que você precisa, né? A gente tem outros extratores, a gente pode extrair flúor aqui também, né? Caso você não tenha recurso para criar o extrator de flúor, você pode desmontar este aqui, que você já pegou os recursos que você precisava, né? Segurando ali, você pode ali excluir, você vai pegar os seus recursos de volta, e aí você vai poder simplesmente montar outro aqui, utilizando os mesmos recursos, e assim sentar, esperar e pegar aquele recurso. É bem bacana caso você esteja precisando de recursos aí, tá? Pro seu personagem. Outra coisa bem bacana é que recursos você pode pegar em meteoros. Pois é, se você entrar num planeta, ali na órbita de um planeta que tenha vários asteroides ali, por exemplo, você pode com a sua nave lá, piu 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 piu, quebrar esses asteroides, eles vão dar diversos recursos. Esses recursos podem variar de local a local. Teve um local ali que eu peguei, só vinha ferro e um outro lá que eu esqueci agora. Teve outro que vinha água, então depende muito também do lugar que você tá, mas sempre você pode quebrar, você vai pegar recurso, é bem rapidinho de pegar, né, quebra bem rápido, e você vai ter bastante recursos para você poder pegar, tá? Outra, né, terceira forma de você conseguir recursos é que você pode comprar muito desses recursos, tipo cobre, zinco, etc, tudo que você acha assim, né, em comerciantes. Tem alguns comerciantes
que vão vender ali, né, na tabela recursos, eles vão vender aí bastante isso aí. Então, caso esteja precisando e não queira necessariamente explorar um planeta, você pode ir lá comprar, se você tiver dinheiro sobrando, não é algo extremamente caro, algumas horinhas de jogo você consegue uma boa quantia de dinheiro, e você já vai conseguir comprar bastante recursos e não vai faltar, você não vai precisar ficar necessariamente ali de começo de jogo, né, explorando e coletando tudo, beleza? Digihex, né? É a forma de você desbloquear coisas no jogo. E o Digihex é um pouco complexo, inicialmente eu achei um pouco complexo. Depois que você entende a proposta, você vai sacar mais. Mas eu vou tentar explicar pra vocês como é que funciona da melhor forma possível. Então, o Digihex mais ou menos funciona assim, né? Vai depender do nível, claro. Mas, a grosso modo, né? Na direita a gente vai ter aqui os pontinhos. E à esquerda a gente vai ter os buraquinhos. A gente basicamente tem que encaixar esses pontinhos aqui. E quando você encaixar os pontinhos, né? Se eu encaixar aqui, por exemplo, ele vai fechar esses buraquinhos, né? E eu preciso fechar todos os buracos do anel para passar pro próximo. Lá ele, né? Então, basicamente, a gente vai ter que fazer isso. E aí a gente vai ter que ir simulando antes da gente confirmar, né? Não é, a gente confirma. Mas se você fizer coisas erradas, não vai funcionar, né? No meu caso aqui ele fica azulzinho porque eu já tô no nível 2, tá? Então quando ele encaixa ele já fica azul, se ele não encaixar ele vai ficar branco. Aqui no caso todos encaixam, né? Por isso que ele tá azul. Então basicamente a gente vai tentando ver aqui. Geralmente eu tento pegar o maior número que a gente tem, né, e encaixar pra ver se já vai dar. Ó, aqui eu já achei o padrão, ó. Aqui se eu encaixar todos aqui, ó, ele vai fechar todos esses pontinhos. E o segundo que eu encaixar, ele vai fechar os de baixo. Então, né, eu vou conseguir encaixar aqui, então eu posso, ó, dar dois cliques, ele encaixou, né, e já foi, eu cliquei muito rápido, né, mas ele já encaixou, e aqui também vai funcionar da mesma forma, eu vou, esse aqui não vai funcionar, porque é branco, né, no seu caso ele vai aparecer branco se você tiver level 1, e aqui a gente tem que procurar o local que vai fechar melhor, né, no caso, ó, a gente consegue fechar aqui, então aqui e aqui vão fechar, e eu preciso encontrar uns pontinhos que bata aqui, aqui e aqui agora. Olhando aqui, aparentemente esse, ó. Vamos ver. Ó, esse aqui vai. Ele vai fechar aqui, aqui e aqui, né? E o outro que eu selecionei vai fechar aqui e aqui. Então, ó, se eu apertar o E, ó, você viu que ele fechou. E agora sobrou esse aqui, ó. Os outros não vai fechar, né? É isso, tá? O Digihex. Espero que não tenha ficado muito confuso, mas basicamente é assim. Você precisa colocar os pontinhos certinhos pra você, né, fechar os buraquinhos. E aí, antes de você já confirmar, você vai testando com os outros pra ver se vai encaixar certinho, porque você pode fechar e quando você vai ver o próximo, ele não tem um encaixe ali, né? Então esse aí é o segredo do Digihex, mas não tem muito mistério. Só demorei um pouquinho pra pegar mesmo. Algumas coisas que eu acho úteis no jogo, né? No menu de quests, por exemplo, você tem um menu de quests aqui. E se você apertar o V, ele vai mostrar todas as quests, cara. Então, tipo, você vai ficar... É porque aqui eu tô numa área meio interna, né? Mas se você abrir um mapa, por exemplo, cara, tu vai estar cheio, ó, cheio de marcador, né? De quests ativas que você pode começar, né? Ou que você pode continuar, né? Fica bem bagunçado, mas se você quiser ver todas as quests de uma vez, você pode fazer isso, tá? Se não, né, você pode ir lá e apertar V no menu de quest. Outra coisa muito bacana no menu de quests é que, por exemplo, às vezes você clica e ativa a quest, pô, você abre o mapa, vai e procura lá, eu tava fazendo muito isso, né? Não, mano, você ativou a quest, apertou R pra ver a rota, ele já vai te tacar exatamente no ponto do sistema solar, ó, que já está aqui, você não precisa ficar procurando no mapinha, né? Eu sei que é meio bobo, mas pode passar desapercebido aí por alguns jogadores e você vai encontrar tudo aqui. Você pode resetar a aparência do seu personagem, tá? E também você pode curar alguns status do seu personagem. Seu personagem fica com alguns status negativos e você precisa de alguns remédios específicos. Mas se você não tiver, existem médicos nas cidades que você pode pagar para curar esses status, tá? Basicamente o que eu recomendo é sempre que você estiver andando na cidade você ficar prestando atenção nos logotipos das lojas, que os logotipos e os nomes às vezes acabam dando indicativo do que é aquela loja, né? Mas a loja que você vai encontrar em uma cidade, em alguma cidade chamada Enhanced, é a loja que você vai entrar, conversar com o NPC ali e você vai poder resetar o seu personagem, mudar o
corpo, cor de cabelo, muda todo o aspecto. Você não vai poder mudar os tratos, por exemplo, mas você vai poder mudar todo o visual do seu personagem nessas lojas. E também tem os médicos, né, que você vai encontrar algumas coisas escrito medical ou algo do tipo, e você entrando, você vai poder curar ali os seus status também no médico, beleza? E meus queridos, basicamente é este aqui, as dicas iniciais de Starfield. Espero que eu tenha ajudado aí, né, com várias delas, caso você não saiba de muitas. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um grande beijo, um grande abraço, um beijo no popô, até a próxima e tchau!